Como é que é, pessoal? Daqui fala o Bruno e sejam muito bem-vindos a mais um vlog. Antes de começar a falar, eu queria-vos pedir que não liguem ao meu cansaço. Quando bastante cansado, ok? Então vou estar assim, crazy. Vou estar assim, bué da hype, estão a ver? Mas é porque eu estou cansado, não por estar triste, porque, mano, eu estou muito contente. Mas é que realmente estou muito cansado, porque ando agora nas mudas, nos treinos, tenho trabalho com o meu pai e ando cansado, ok? Por isso, não liguem. Bem, pessoal, hoje vou aqui falar sobre uma coisa que aconteceu na sexta-feira. Para quem está a dormir ou simplesmente pensa que eu cresci assim tão rápido do nada, vou explicar neste vídeo o que é que aconteceu. Basicamente, eu sexta-feira cheguei do trabalho às 9 da noite, fiz um post no Facebook a agradecer pelos 14 mil inscritos, que tínhamos alcançado a meta dos 14 mil inscritos, o que para mim é um número gigante, ok? Desde já, muito obrigado a todos que têm apoiado o canal. Basicamente eu fiz esse post e depois o canal começou tipo a crescer, mas a crescer mesmo bués. E eu fiquei tipo, what the fuck, o que é que se está a passar com o canal que está a crescer assim tão rápido? Logo a seguir de eu pensar isso, recebi uma mensagem de um inscrito no Facebook: Bruno, viste o vídeo do Tiagovski? Eu, que vídeo? Fui ao canal do Tiagovski e tinha lá um vídeo, basicamente um vídeo a falar de youtubers pequenos que mereciam ter mais apoio. E eu logo pensei, pronto, eu devo estar lá no meio. Os meus inscritos estavam a subir de forma absurda e só podia ser isso. Basicamente foi isso que aconteceu, para o pessoal que não está aí a par da situation, o meu canal bombou este fim de semana, pessoal. Sexta-feira para hoje, eu estou a gravar isto no domingo, está a sair na segunda-feira às 6 da tarde. Eu não sei se já estamos nos 18 mil, mas provavelmente já estamos, ou não, devemos estar lá muito perto. Basicamente, cheguei à marca dos 14 mil inscritos na sexta-feira e hoje, segunda-feira, já estamos, ou não, mas lá perto dos 18 mil. Basicamente em 3 dias, nem isso, sim, foram 3 dias, daqui a 3 horitas completaram 3 dias, nós ganhámos 4 mil inscritos, ou mais, não sei quantos inscritos que eu tenho neste momento, mas ganhamos mais de 4 mil inscritos. Pessoal, 4 mil inscritos, isso é muita coisa, ok? São 4 mil pessoas. Para muitos pode ser pouquinho, para mim é muita coisa. Pensem, 4 mil pessoas é muita coisa. Desde já, queria-vos dar as boas-vindas aí ao pessoal novo. Espero que curtam o canal, espero que não se tenham simplesmente inscrevido no canal só por causa do Tiagovski, mas sim porque realmente gostam do conteúdo, ok? E se não for para acompanhar, desinscrevam-se, por favor. Pessoal, estou muito feliz mesmo, acreditem. Eu posso estar cansado, posso parecer triste, mas eu estou muito feliz mesmo, porque what the fuck, estamos quase a chegar à meta dos 20 mil inscritos. E como é óbvio, agradecer aqui ao Tiago pelo apoio e pela ajuda. Foi uma atitude muito boa da parte dele. Eu ainda não percebo porque é que há gente que o critica tanto. Simplesmente não percebo. Sabem que ele errou no passado com aquela cena dos pay saves, mas mano, eu acho que ele já mostrou que ela é uma boa pessoa. Eu pessoalmente já tive duas vezes com ele, pessoalmente. Foi uma vez no meeting no Porto, 2014. E em 2015 fui com ele, com a Cláudia e com o Baby para Lisboa. Estive com eles na viagem ou para lá e na viagem ou para cá. E estive com eles durante os meetings. São pessoas 5 estrelas, posso-vos dizer. São pessoas 5 estrelas. São pessoas bacanas de conviver. E pá, já sigo o Tiago há muito tempo. Não vou dizer que fui um dos primeiros inscritos, porque não fui. A primeira vez que eu vi o canal do Tiagovski, ele estava com 7 mil inscritos. E depois voltei a ver o canal dele. Quando eu comecei a assistir mesmo o canal dele, ele estava por volta dos 40 mil inscritos, talvez. Já não me lembro bem, sinceramente. Mas acho que eram para uns 40 mil inscritos que ele tinha na altura, ou 50 mil, já não me lembro. Mas era por volta disso. E desde que eu comecei a acompanhá-lo, já o acompanho há 2 anos. Foi um canal sempre que eu curti. Claro que eu não vejo todas as séries e ultimamente nem sequer os vídeos tenho visto. Eu admito. Mas deixo lá sempre o meu apoio e quem faria ao meu canal ver os vídeos que eu gostei, está lá o meu apoio no canal dele, no da Miss. Tem vários canais que eu às vezes apoio, não assisto muito, ok? Não assisto muito, porque também não tenho muito tempo, mas sempre que posso ajudar eu ajudo com aquele likezinho, né? E eu sempre achei o Tiago uma pessoa fixe, ok? Não por ele ter muitos inscritos ou porque sempre gostei do empenho dele no YouTube, sempre gostei da qualidade que ele traz ao canal, ok? Ele vê-se que ele esforça-se. Não é qualquer um que mete 3 vídeos, vê-se que ele esforça-se e lá está. Eu não percebo o porquê de tanta gente criticá-lo por uma coisa que já foi há bué de tempo. Eu acho que ele já demonstrou, e ainda há pouco ele fez um vídeo dos 400 mil inscritos a dar comida aos sem-abrigo. Eu acho isso simplesmente fantástico. Eu acho que ele já provou com várias atitudes que ela é uma boa pessoa, que mudou, só que há gente que ainda não percebe. Quer dizer, perceberam até percebem.
Só que é dor de cotovelo, basicamente, é dor de cotovelo. Tiago, se estás a ver este vídeo, que provavelmente deves estar a ver, queria-te agradecer muito aí, mesmo muito pelo apoio. Não só por teres, já pela segunda vez, estar-me a ajudar. Falaste sobre mim numa livestream e ajudaste bastante, ganhei 2 mil inscritos. Falaste agora no vídeo, ganhei mais de 4 mil inscritos. Isso é uma grande ajuda para mim, e tu sabes disso. Queria-te agradecer por todo o apoio que tens dado, não só no YouTube, mas também às vezes no Facebook, quando falamos e tal, quando eu peço opiniões e tu respondes. A sério, admiro muito o teu trabalho, já sabes disso. Sempre disse isso, já nem preciso dizer mais porque eu acho que já sabes isso. Obrigadão mesmo aí pelo apoio. Pessoal, eu não pedi nada, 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 nada ao Tiago. Aliás, eu não peço nada a nenhum youtuber, ok? E muitos youtubers me conhecem, eu conheço quase todos os youtubers de Portugal. Nunca pedi nada a nenhum youtuber. Tudo que eu tenha, toda a ajuda que eu tenha recebido até hoje foi sempre por merecer. Nunca foi por estar a chupar pilas ou por estar a pedir, ok? Eu já vi um comentário no meu vídeo a dizer: ah, estás a crescer bué à pala dos outros. Estou a crescer à pala dos outros? Não. Estou a crescer rápido ou mais rápido porque recebi ajuda de um grande youtuber, ok? Até hoje eu nunca recebi ajuda de nenhum youtuber e todos os youtubers me conhecem e nunca recebi ajuda de nenhum youtuber, ok? O Tiago foi o primeiro. Sim, já gravei um vídeo com o Nightmare. Foi ele que me convidou, não fui eu que pedi, mais uma vez. Já gravei um vídeo com o Babyface, não fui eu que pedi, foi ele que veio falar comigo, ok? Foram dois vídeos que também me ajudaram bastante, não vou deixar de dar os créditos a eles. Com o Nightmare ganhei 600 e tal inscritos e com o Babyface ganhei uns 400 e tal inscritos, ok? Eles os dois juntos, digamos que ganhem 1000 inscritos, mais estes 6 mil ou quase 100 mil do Tiago, dão 8 mil, dão 7 mil inscritos. É muito? Claro que é, 7 mil inscritos é muita gente. Mas ora bem, o canal está com 18 mil, 7 mil, ficam a sobrar 11 mil. 11 mil inscritos, de onde é que vieram esses 11 mil inscritos? Não sei, pá, talvez por merecer, talvez trabalho de 4 anos, vídeos todos os dias durante 4 anos, sempre a mudar de casa, com internet de merda, PC a estragar-se. Talvez seja por causa disso, esses 11 mil inscritos, não? É que muita gente me pensa antes de falar, eu não ligo muito ao hate, mas só estou aqui a dizer um bocadinho, a falar um bocadinho. Mas muita gente fala sem saber, ok? O Tiago mostrou o canal, e este canal. No vídeo dele, este canal sim tem 2 anos, mas eu já tive outro antigo. Quando ele me meteu lá de moto, apareceu outro canal lá com 2 mil inscritos. Passem por lá e vejam. Já tenho canal no YouTube desde o ano 2012. Tive um canal que terminei por falta de feedback e por as asneiras que eu fiz, porque eu era novato. Fazia muita coisa errada, como por exemplo falhar vídeos, fazer lives a divulgar canais para ganhar inscritos. Fazia muita coisa errada, até um certo ponto que eu me fartei. Por ter muito inscrito fantasma, tinha 2 mil inscritos e tinha tipo 20 a 30 likes por vídeo. Isso é simplesmente estúpido e eu parei o canal por causa disso. Vi que estava mal, parei. Nem sabia se ia voltar com isto ou não. Foi com muito. Tive que pensar muito sobre o caso se eu ia voltar com o YouTube ou não, porque eu andava mesmo desesperado. Andava bué de em baixo, bué de triste. Mas eu sempre gostei de fazer YouTube, pessoal. E até hoje, durante 4 anos, sempre fiz o YouTube por diversão. Nunca pensei em dinheiro, nunca pensei em fama, nunca pensei nessas cenas e felizmente estou a conseguir crescer. Até hoje, pessoal, 4 anos de YouTube, eu posso vos dizer aqui, eu não posso dizer quanto é que ganho por mês, mas eu nestes 4 anos de YouTube eu ganhei no total de 200€. Claro que já não os tenho, porque eu gastei em jogos, em periféricos para o PC, já não os tenho, mas em 4 anos, tipo, 200€ não é nada, ok? Façam as contas, pessoal. Dividam isso pelos dias durante 4 anos e vejam quanto dinheiro é que dá por dia, ok? Por isso, eu por dinheiro não faço e é sempre uma dica que eu dou a toda a gente: é não pensem no dinheiro. Se vocês pensarem no dinheiro, vão desistir a meio, ok? Eu este canal aqui já o tenho há 2 anos, todos os dias vídeos, live streams e vocês sabem, eu não vou me estar aqui a queixar porque eu não quero que tenham pena de mim, não quero estar aqui a queixar-me. Mas muitos de vocês já sabem que a minha vida não é fácil, ok? A minha vida não é fácil. E se o próprio Tiago o diz, ele próprio sabe. E muita gente também sabe, muita gente que me segue, muita gente que seguia o canal Bruno Fit. Também Bruno Fit é um canal que eu tive, um canal secundário. E lá tem o meu dia a dia um bocado, de lá podem ver. Eu sempre me esforcei bastante para o canal. E nunca tive uma vida muito fácil, porque sempre para mudar de casa, problemas de internet ou problemas de PC. Sempre tive assim alguma cena a meter-se no caminho do YouTube, ok? Ou problemas familiares que já não faltaram também, mas pronto. Eu não quero estar a queixar, lá está, mas só aqui um pequeno coisa para vocês verem que a minha vida não foi fácil e que eu sempre gostei bastante pelo YouTube. E se eu vos a pensar em dinheiro,
Já tinha parado o YouTube há bastante tempo. E pronto, basicamente eu queria que o canal continuasse a crescer assim e que essas pessoas que falam bosta, que é bosta, pensem um bocado antes de falar, ok? Todo o dinheiro que eu ganhei até hoje investi no canal. Todo o dinheiro. O setup que eu tenho, pessoal, foi com grande ajuda dos meus pais também, tenho que ser sincero, não é? Não fui eu que comprei isto tudo com o meu dinheiro. Os meus pais ajudaram muito e eu espero um dia poder recompensá-los por isso, pagar de volta, seja em forma de dinheiro ou em forma de objeto, seja em forma de qualquer coisa, ajudar em casa. E um dia que puder, e vai ser em breve porque eu vou começar a trabalhar, eu vou recompensá-los, ok? Tudo que eu puder ajudar em casa, eu vou ajudar em casa, porque eles já fizeram muito por mim. Tenho um PC puta de besta, tenho algumas coisas foi eu que também comprei, mas a maior parte foram eles. Eu do meu setup todo, as únicas cenas que eu comprei com o meu dinheiro foi o meu foco de luz, o green screen e talvez um ecrã. PC, teclado, rato, webcam de 100€, foram tudo eles que compraram e eu agradeço imenso a ajuda deles. E eles vão ver que isto um dia vai compensar, não por eu estar a dizer que vou ganhar dinheiro com o YouTube, nada, nada disso. Simplesmente vou começar a trabalhar, vou-me fazer à vida e vou conseguir recompensar os meus pais por toda a ajuda que me deram até hoje, ok? Mas só para deixar aqui bem claro que já investi muito dinheiro no meu setup. Tenho mais ali de 3 mil euros na boa, ok? Tenho mais de 3 mil euros. O mais caro é o PC, como é óbvio, custou 2.500 euros. Mas tudo que está ali tem por volta de 3 mil euros ou mais mesmo na boa. E eu nunca ganhei nada com o YouTube, ok? Nunca ganhei nada com o YouTube. Muita gente me pergunta, Bruno, quanto é que ganhas por mês? Eu não posso dizer valores, mas eu posso-vos dizer que consegui ir ao McDonald's umas 3 vezes por mês, ok? Então vocês já sabem mais ou menos quanto é que eu ganho por mês. Não é muito, mas eu não me interesso por isso, pessoal. Lá está, eu nunca me interessei por dinheiro, nunca pensei nisso. E talvez é por isso que eu estou onde estou. Nunca desisti e agora finalmente estou a receber um reconhecimento com a ajuda do grande Tiagovski. Eu não tenho vergonha de dizer que fui bustado. Eu não tenho vergonha. Se um dia receber uma grande ajuda de um youtuber que já recebi, mesmo que para o futuro agora, daqui em diante, me botem a cara, recebeste inscritos do Tiagovski. Recebi, mano, e qual é o problema? Tipo, eu não percebo. Há pessoas que são retardadas e pensam que ao botar isso à cara vão-me chatear. Pelo menos a mim não. Há youtubers sentem-se ofendidos, talvez por não merecerem e terem recebido ajuda dos youtubers e saberem que não têm os inscritos por merecer, ok? Mas eu sei que mereço, ok? Eu não vou dizer, ah, pessoal, nunca pensei chegar aos 8 mil inscritos, nunca pensei em crescer tanto no YouTube, a sério, estou surpreso por aquele youtuber me ter ajudado, porque eu não mereço. Não, mano, eu não vou dizer isso, eu vou ser sincero com vocês. Eu sempre fui sincero e sempre vou ser. Eu mereço, eu sei que eu mereço, porque eu esforço-me bastante, eu sei o esforço, eu sei as horas que passo ali naquele computador. E vocês pensam que é muito fixe, mas não é muito fixe estar assim tanto tempo à frente do PC. Para vocês que jogam com os amigos e tal, até talvez fixe nas férias e tudo. Mas mano, metam-se no meu lugar, eu treino, eu trabalho, depois vou fazer o YouTube. Quer dizer, trabalho e não trabalho, quer dizer, trabalho com o meu pai, mas já é bastante, já influencia bastante o meu dia. Pensem pessoal, é muito complicado. Eu, basicamente agora, já lá está, não me estou a queixar outra vez, mas é só para deixar aqui bem claro. Eu neste momento estou tipo a levantar-me às 8 da manhã e a deitar-me a 1, 2, eu só durmo 6 horas por dia. E as horas que eu estou acordado é sempre a trabalhar, sempre, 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 sempre a trabalhar. Acordado às 8 da manhã, estou ao meio-dia gravo. Ao meio-dia almoço, edito os vídeos, meto a renderizar, vou trabalhar com o meu pai. Saio do trabalho às 7, 7 e meia, vou para o ginásio e depois quando venho ainda tenho que estar a meter thumbnails e eu paro os vídeos. E acabou o meu dia, e isso todos os dias, ok? Isso todos os dias, é muita coisa. Vocês dizem, Bruno, gravas das 8 ao meio-dia, mas só metes um vídeo por dia. É verdade, mas eu agora ultimamente tive que adiantar vídeos, aliás, já estou agora em mudas. O meu PC ainda está montado, é por isso que ainda estou a meter este vídeo, ainda vou meter mais alguns blogs. Mas tipo, para a semana já vou estar a sair desta casa, já estou a levar tudo para um caminhão. Eu tive que adiantar bastantes vídeos para setembro e meio de outubro, por isso é que tive que agora trabalhar assim bastante. Depois durante o ano, a meter um vídeo por dia, sempre continuar com um vídeo por dia, isso é mais tranquilo. Posso gravar, por exemplo, um dia, das 8 ao meio-dia, mas depois estar um ou dois dias sem gravar, ok? Por enquanto o canal vai ficar com um vídeo por dia, depois mal chega a Portugal, logo se vê a organizar a minha vida, ter um trabalhinho fixo, ter tudo montado no meu quarto, e depois vejo se continuo com um vídeo por dia ou faço dois vídeos por dia, não sei, ainda vou ver. Mas vamos deixar de letra, pessoal, eu estive aqui a falar um bocadinho de mim, sobre o canal, e mais uma vez, Tiago, um grande obrigado a ti. E um grande obrigado, principalmente a vocês todos também que acompanham os vídeos todos os dias. No sábado saiu um vlog que eu pensava que não ia ter feedback nenhum e passou dos 1.300 likes. Mano, vocês sabem o que é ter 1.300 likes? Eu não sei se vocês sabem o que é que isso é para mim, o sentimento que eu tenho. Tipo, mano, what the fuck? Eu estou prestes a investir 600 euros numa câmara nova
para os daily vlogs e eu tenho quase certeza que não me vou arrepender disso, deste investimento. Vão ser mais 600€ no canal, mas eu tenho certeza que não me vou arrepender porque a qualidade vai ser muito melhor e não esta qualidade que vocês estão a ver agora. É uma bosta, mas é o que eu tenho. Eu tenho quase certeza que não me vou arrepender porque daily vlogs é uma coisa que eu sempre curti de fazer, por isso já que tinham criado o canal, já ia com 40 episódios, mas acabei com o canal por não ter tempo, não vou ter tempo para sustentar dois canais, por isso vou meter tudo neste. Mas vão sair bastantes daily vlogs, eu tenho quase certeza que não vou arrepender porque vocês vão curtir, vocês vão apoiar. O vídeo passou das 7 mil views, não sei se passou, mas está lá perto. 7 mil views e 1300 likes. Vocês sabem o que é um canal com 17 mil inscritos ter 1300 likes no vídeo? Isso é absurdo, mano, isso é absurdo. E para quem não sabe, eu sempre sonhei em ser um grande youtuber. Já desde a altura de 2012 que eu assisti ao Venom, Mr. Nick e Dr. Master, eu dizia sempre: um dia eu vou ser como estes gajos. Eu um dia vou ter um canal grande. Demora o tempo que demorar, não vou desistir. Eu um dia vou ter um canal grande. E talvez seja também por causa desse pensamento e ter botado isso para fora, para o universo, que eu tenha conseguido, ou estou a conseguir, aos poucos, ganhando o meu espaço no YouTube. Claro, com muito esforço, com muito trabalho. Tem muita gente que duvida de mim, muita gente que duvidou de mim. Agora muita gente a aproximar-se de um momento para o outro. Mas eu não sou estúpido nenhum, ok? Eu vou ajudar quem me ajudou. E aqueles que eu vi que nunca acreditaram em mim ou que cagavam para mim e agora estão a começar a entrar, estão logo fora, mano. Eu só vou ligar aos que realmente estiveram comigo desde sempre. Não é a fama a subir à cabeça, nada disso, mano. A fama nunca me vai subir à cabeça. Eu vou ser sempre o mesmo Bruno que vocês conhecem, sempre. Seja, tenho o canal 20 mil, tenho o canal 50 mil, tenho o canal 100, 200, 300, 400 mil. Eu não sei se um dia vou chegar a isso, espero bem que sim, era um grande sonho. Mas tenho os inscritos que eu tiver, eu nunca vou mudar. Eu vou ser sempre o mais sincero possível, vou ser o Bruno Mota. Porque já me foderam muitas vezes na vida e já fui enganado muitas vezes na vida e eu não quero enganar ninguém. Eu quero ser uma pessoa real, ok? Não quero ser um personagem no YouTube, quero ser uma pessoa real. Eu quero que as pessoas gostem do meu canal por mim, não só pelos jogos ou pelo ginásio. Quero que as pessoas gostem do canal por mim, pela pessoa que eu sou, sincero, e nunca enganar os inscritos, nunca enganar ninguém, seja quem for, nunca enganar ninguém, ser sempre real. E é assim que vocês têm sucesso e é assim que eu quero que vocês, meus inscritos, sejam na vossa vida também, sejam youtubers ou não, ser sempre sincero e humilde, ok? Podem crescer menos com os outros, ok? Podem crescer menos com aqueles gajos que passam o dia no Facebook a spamar em grupos, a fazer vídeos, a fazer posts. Podem crescer menos do que esses gajos, mas acreditem, quando vocês tiverem o vosso público e esse vosso público gostar de vocês pela pessoa sincera que vocês são, vocês vão ter um público muito melhor, acreditem. E olhem esta frase que eu vos digo hoje, e daqui a uns anos vocês vão se lembrar desta frase: tudo que se ganha rápido pode-se perder rápido. Eu posso estar a crescer devagarinho, com ou sem ajuda, posso estar a crescer devagarinho, mas os poucos inscritos eu vou ganhando, vão-se acumulando e nunca mais os vou perder. Eu tenho quase a certeza que eu estou a crescer devagarinho, mas os inscritos que eu estou a ganhar nunca os vou perder. Porque eles confiaram em mim, eles gostaram da minha pessoa, ok? Mas pronto, pessoal, não vou alongar muito mais este vídeo, vamos ficando por aqui. Quero agradecer mais uma vez ao Tiago, quero agradecer a vocês que passam todos os dias pelo canal. Vocês são os melhores, pessoal, continuem a apoiar assim o canal, que eu estou muito feliz. Posso não parecer feliz, mas isso é porque eu estou cansado, muito trabalho ultimamente, mas ainda bem, né? Ainda bem que há trabalho. Mas é isso, pessoal, muito obrigado mesmo. É um sonho que está-se a tornar realidade para mim. Eu sempre quis ser um grande youtuber e aos poucos estou a conseguir o meu espaço no YouTube, ok, pessoal? Muito obrigado mesmo a todos que assistiram. Preparem-se que quando estiverem em Portugal, muita coisa vai melhorar no canal, acreditem. Vou-me esforçar bastante, mais do que agora. Também vou ter mais condições para me esforçar mais, né? Para trazer melhor conteúdo para vocês. Então é isso, pessoal, muito obrigado mesmo a todos. Bem-vindo às 4 mil novas pessoas. É muita gente, mas cada um de vocês é importante para mim, ok? Sejam inscritos antigos ou novos, cada um de vocês, um por um, é importante para mim. E é por isso que eu digo, 4 mil pessoas é muita gente, porque cada um de vocês conta muito. Dando like, favorito, partilhar no Facebook, cada um de vocês ajuda muito o canal. E é por isso que eu dou valor muito aos meus inscritos, ok, pessoal? Muito obrigado a todos pelo apoio. Muito em breve chegamos aos 20 mil inscritos. E, mano, estou muito feliz, não podia estar mais feliz do que eu estou, tudo graças ao meu esforço e também pela ajudinha aí do Tiago Obsky, ok? Muito obrigado a todos que assistiram, não se esqueçam de deixar o vosso grande like, o vosso grande favorito. Peço desculpa pelo vídeo ter ficado assim um bocado mais longo, mas eu tive que botar isto tudo para fora porque eu estou muito feliz mesmo e queria que vocês soubessem um bocadinho mais de mim, pessoas novas que chegaram agora ao canal, e assim ficou tudo num vídeo só, agradecimento e também um bocadinho de mim, ok? Muito obrigado a todos que assistiram, pessoal, até à próxima, um abraço, fiquem bem!